Ali está a Dona Nelly. Dona Nelly, a senhora já vai começar a escutar o seguinte, ó. Pessoas reclamando pra mim, pra Madalena, porque não viemos aqui mais. Ah, é? Acredita isso? Vocês não foram mais na casa da Dona Nelly, nós estamos com saudade dela, vocês não foram mais na casa do seu João. O que aconteceu? Cadê o velho? Tá dormindo? Aí eu falei, não, gente, é que a correria nossa tá muito grande, mas nós vamos voltar lá. E estamos aqui agora mais uma vez com a Dona Nelly. E a Dona Nelly, como sempre, que sorrisão dela que ela não perde, né, ó. Aí nós trouxemos hoje umas coisinhas pra gente passar uma tarde aqui. E o pessoal tá ali. Ó, e olha lá o que eles estão fazendo. O pessoal tá ali, ó. Quem você falou, Madalena? Ela não quer que filme ela morte. Mas ela vai filmar só a mão, vocês, ó. Agora vocês veem a benção de Deus. Só que eu fui pego de surpresa, eu não sabia. Só as mãos. Eu não sabia. Ó, dá uma olhada. Eu não sabia. Eu vou ficar até de costa pra ele. Mataram um porco aqui hoje. Ô, porca. Não sei se é porca ou se é porco. Depois que morreu, eu vivo se quiser. Só vocês verem que tá aqui, ó lá. É depois que morreu. Porco vira porca, porco. É. Faca vira boi, vira. E o pessoal tá só que corta os toucinhos. Aí pra você ficar com a boca cheia d'água, tá vendo aqui, gente, ó. Vocês estão desde que hora aqui, pessoal? 9:30. A irmãzinha, vai lá, fala aqui, ó. Nem pensar. Ela tá fingindo aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha lá, ó. Aí, ó. Olá! Olá, tudo bem com vocês? Um abração a todos. Olá! Todo mundo já E a faca aqui vai cegando, vai afiando, cegando e afiando. Acho que é assim, né? Ai, gente, já fiz muito isso na minha vida, ó. Rapaz, mas vai dar uma banha boa isso aí, moço? Isso vai, hein, é, só que, ó, quando meu pai mandava a gente picar, não era esse pedaço assim não, viu? Aí judiava de nós, era bem pequenininho. Quanto menor, mais rápido, dá um torresmo melhor também, né, Ben? Ó, gordura aqui. Deixa eu mostrar a gordura pro pessoal aqui. Oh, coisa boa, hein? Ó. Olha só. Meu Deus, a boca até enche d'água. Olha aqui as meninas que estão mexendo, ó. Essas menininhas estavam mexendo, ó. Tava aqui ajudando. Não tá mexendo no WhatsApp, não, aqui, ó. Olha o WhatsApp delas aqui, ó. É, Madalena? Então. O WhatsApp das menininhas aqui, Facebook. É aqui, ó. Né? Olha lá. Rapaz, mas... Deixa eu ver. Essa bichinha tava gorda, hein? Mais ou menos uns 200 quilos. Aqui. Só que eu fui pego de surpresa. Não era pra nós ter... Se eu soubesse, teria vindo aqui hoje cedo, mas não sabia. Cheguei agora por conta de compromisso. Né, Madalena? Uhum. Já cansou? Não. É que eu vi a caixa lá. A caixa tá aí? É. Chegou agora, então. Eu não sei. É que agora eu tenho que dar uma fritada embaixo pra mexer de novo, Cícero. É. Oh, coisa boa, gente. Dá uma olhada nisso aqui. Quem gosta dessas coisas que nem a gente gosta, hein? Ali, ó. Que beleza. Isso aí eu acho que é daquele rapazinho, né, Madalena? Acho que sim. É, porque ele é muito caprichoso. Ele falou que comprou isso aí em outra cidade. O cheiro de suor de cavalo, cheio de peso. É, saber que tem pessoas que não valorizam isso, hein? Não gosta de jeito nenhum. Parece um acerto de moto. Bem feito, é bem desenhado, né? Bem desenhado, ó. Bonito, né? Uhum. Muito bem, senhora Madalena. Olha lá, pessoal, já tá dando ponto aqui, como vocês podem ver agora. Olha a diferença. Olha a diferença. Vai acabar queimando se não tirar logo. Ó, a diferença daquela hora que a Madalena tava mexendo. Agora já deu ponto, pessoal, tá vendo? Uma banha fora de série. Olha que beleza lá, ó.
Mas agora não é a madame que tá mexendo, não. Agora essa pessoa é a sua irmãzinha aqui, ó. Ela não gosta de ser filmada, mas sou teimoso e filmo. Qual o nome da irmã? Irmão, tira eu, pelo amor de Deus. Qual que é, qual que é o seu nome? Maria. Irmã Maria. Irmã congrega em qual igreja? Assembleia? Ministério? Madureira. Madureira. Olha lá, pessoal da igreja. Assembleia de Deus. Mapa. Ministério Madureira. Ela tá mandando a paz do Senhor para todos. Ela tá mandando a paz do Senhor para todos. Ela não tá falando, mas eu falo. Ela que tá mexendo aqui, tá vendo? Quer trocar as meninas? Tá pronto? Tá pronto. Tá pronto? Mais um pouquinho, vai queimar. Pega esses guardanapos que nós tava picando aí. Trai aqui pra nós tirar, senão vai queimar aqui. Tá um sol desse ainda, né? Pra ajudar. Tempo de chuva fez, mas já foi embora. Agora aqui é só ele apurar. Já tá apurado já, né? Já tá no ponto de tirar, né? Não tem escumadeira? Grande? Não vai pegar, ela não vai virar com isso daí mesmo. A irmã tá com calor por quê? Não tô entendendo. Não tá tão quente assim? Não, não tá quente não. Não tem uma peneira, dona Nelly? Dona Nelly, deixa eu passar. Mas você vai botar junto? É, depois eu tiro. Mas ele vai. Mas deixa eu tirar então. Tá? É, porque senão ele vai. Ele tá muito escuro, né? Eu não sei quantos graus tá isso aqui, ó. Mas se botar o dedinho ali, realmente você vai ter noção. Ô Nelly, não tá escuro, não. Agora não, mas depois que ficar aqui queimando, vai. Já perdi uma dessa em casa uma vez. Perdi porque eu deixei. Tem que tirar rápido. E ele foi, tá começando. Tá vendo lá? Se tivesse uma coisa, eu já puxava aqui. Se volta esse outro aí dentro. Peraí. É a peneira, tem que, né? Buscar uma peneira. Ainda mais perto do fogo, né? Ai, você matar porco é bom, mas dá muito serviço. Dá muito trabalho, né? Quando chega de tarde, você não aguenta andar de dor nos pés e na perna. Aí eu sei como é que é, porque eu já mexi muito com isso. Só que é assim. Eu era bem jovem, né? Então. Pra nós, a gente quando é mais novo. Não pra, cansa, nós, né? Pra nós tudo é festa. Quando assim, quando a gente é jovem, tudo é festa. Aí depois você pega uma idade e vou falar pra você. Só cansinha pra você. É que o tempo não espera não, Madalena. Mas você vai ter que pôr lá dentro, Cícero. Não, nego, eu quero tirar isso aqui primeiro, preto. Ah. Entendi. Olha o Cícero da cidade dando uma de roceiro, ó. Tá dando uma de roceiro aqui, ó. Colocando em prática o que eu aprendi durante esse tempo filmando na fazenda. E quanto mais ele fica, deve estar mais de 100 graus, gente. Muito mais de 100 graus. Aí eu tiro isso aqui pra não perder, senão perde, ó. Ah, bem, vamos arrumar uma escumadeira boa. Aquela grandona que nós achamos em São Paulo lá, pra Dona Neve. Uma escumadeirona que passa aqui dentro que vai quase o tacho. Ou uma peneira ali na boca do. Também, então, né? É. Não chega aqui esse aqui. Oi? É pesado. Olha, Madalena, aqui, coisa mais linda. Tá no ponto de deixar esfriar e consumir ele. Não, mas dá pra ir tirando devagar. Põe a peneira ali na boca e vai colocando devagar. Uhum. Você fala dentro do. Você tá com a ideia mais boa do que a minha. É que a senhora tá mexendo com isso aqui desde cedo, tá cansada já, não tá? Enjoada. A cabeça vai pesando, eu sei disso. Agora o senhor pega a concha e vai pôr aqui devagar. Agora que eu tirei isso aqui, ó. Estão vendo aí? Agora eu vou colocar ali. Colocar de volta, não, colocar pra cá. Aqui é. Pois. É
cozinhando, não. Sobrou lá dentro, tá cozinhando. Tem mais de um aí. Tem. E vários aí dentro ainda. Meu Deus, Paulo Apóstolo foi cozido nisso aqui por quantas horas? Paulo não, João. Oh, desculpa, pessoal, falei errado. João foi cozido durante quantas horas? 24 horas, não foi? 24 horas, né? E não morreu, só pode ser Deus, né? É lógico que não vão acreditar no que nós estamos falando, né? Tem muita gente que não acredita nisso. Eu falo, mas eu confundi. Não, isso é minha bolinha mesmo. É, bolinha do cabelo. Meu Deus, que bolinha. Já tirou? Já, logo assim, tá. Eu quero comer. Olha lá. Tá aqui do outro lado aqui, meu bem. É só pegar. Tá quente. Tá muito quente ainda. Eu quero ver o dia que Deus me der graça estar no meu chique fazendo isso. Tanto que eu gosto. É cansativo. Mas o mineiro tem uma coisa boa, viu, irmã? Eles se reúnem. Não tô falando que o paulista não faz isso, que eu não tenho muita interação aqui no estado de São Paulo. Mas o mineiro ele junta. Visite. Mas pode ir, vou deixar você não deixar. Se não já dá pra virar? A tia vai embora? Tem outro pano pra pegar aí? Não é. Tá muito quente, pega um pano, Cê. Eu acho que eu quero. Tem outro pano? Fora isso? Não tem outro pano. Cadê outro pano? Vai buscar um pano pra vovó, Júlia. Ah, deixa um pouquinho aqui, moço. Seu? Ah, vai buscar o pano lá. Cuidado, Cícero, isso aí. Pronto. Deixa sentar a sujeira. Não, Júlia, não mexe. Olha essa peneirinha bem fininha, né? Existe uma peneirinha fininha. É, então, a peneirinha é boa. Lá em casa a gente usa uma peneirinha. Aí. Aí. Agora na etapa. Depois joga fora. Dá aqui pra mim. Joga ali, irmão, ó. Eu faz 40 anos que eu mexo com isso. Eu tô aprendendo agora. Tem gente que não sabe, bota o tocinho lá, pronto. Queima. Até sabia disso. Sai daqui, mosquito. Você não tá convidado, não. Vai trazer o resto da nele aqui? Então fala pra nós, pra que a senhora vai colocou... Vai lá pra trazer o resto do torresmo da nele. Pra que a senhora colocou de volta esse tocinho? Pra derreter, põe o outro pra derreter. Porque se não colocar, o que acontece? Queima, né? Tá bom demais, hein? Tu filma eu. Parece que tá tão bom. Vai ficar sequinho, olha só. Que delícia. O outro leva cuidado, senão vai espirrar a gordura no seio. Tá escuro aqui. Tá uma delícia, dona Nelly. Tá bom, Marido? Vamos colocar sal? Já tá temperado, já tem sal já. Mais uma tachada boa. Tá muito bom isso aqui. Tá quente ainda, né? Eu tenho que tampar isso aqui, dona Nelly, ó. Eu vou levar lá pra dentro. Vai caber. Você vai deixar separado assim, Nelly? Torresmo. Não, depois eu ponho um pouco de gordura em cima. Primeiro pra lembrar. Nelly, ele não vai ficar o couro duro pra que não dá pra comer, não. É. Não é depois, velho, a hora que ele for esquentar, ele vai ficar pururuca. Ele não é pouco, velho. Quanto é que eu vou guardar isso aqui? Ela já tomou você, coitada.
suco de uva. E limão. Esse suco de uva. Ah, ia falar, foi uma coisa brincadeira. Tá bom, fazendo suco de limão aqui, ó. Ia falar que era uma uva verde grandona, mas a Madalena corrigiu. Isso aqui é uma delícia pra comer com torresmo. Esse limão tem um pé que faz? Ali, ó. Ah, tô vendo. Tem muito limão. Quer um fogo de suco, Madalena, de limão? Agora não. Aí eu amo suco de limão. Nossa, como eu gosto. Bem geladinho. Mais uma tachada boa que vai iniciar agora a fritura de mais esses toucinhos aqui para a gente poder tirar mais banha. Essa concha também é tudo bom, né, gente? Olha o tamanho disso. Olha cada naco de tocinho, coisa mais linda do mundo. É, vontade de subir logo pro meio do mato, meu Deus. Espera com paciência, Cícero, que tudo tem a hora. O que, que é que você trouxe pra eles? Abacaxi. Ah, um abacaxi? Então entrega pra ele. Abacaxi pro senhor. Ai, que maravilha. Esse todo que vem aqui, come na sua comida, bebe na sua água e passa as matérias com o seu abacaxi pro senhor. Ai, que maravilha. Tá bom? Um troféu pra ele? É, tá bom, não dá? Um troféu pra ele, né? Nossa, eu adoro abacaxi. Lá com um presente pro senhor. Esse aí, Sérgio, abacaxi é pra nós fazer suco. Ah, esse aqui é um presente pro senhor. Tá fino, não é mesmo? Eu acho que você vai gostar. Nossa. Eu não sei que nem mulher fica beijando, beijando, viu? Ai, que maravilha. Eu vou presente aqui, né? Senão ele pode gostar do Cícero, vai ficar um negócio meio difícil, né? Eu gosto do Cícero. Obrigado, gente, você trouxe um... Deus abençoe. É simples, mas eu procurei uma coisa boa, de qualidade, ó. Que bom. É simples, mas dentro da simplicidade eu procurei um salto da Amazonas. E um couro de boi, desse boi lá da JBR lá. É JBR? Mas fala que ela é. Ah, eu presentei pro senhor. Eu espero ter acertado o seu número. Deus abençoe. Que falaram aí, mas tudo bem. Vamos ver se bate. Isso aqui é bolo. Só comer. Agora vai ficar situado. Fica isso aqui é bolo de banana. É o bolo de banana que eu falei. Isso aqui, ó, não sei se vai pegar, dona Nelly. É hora pro Nobis. Ah, tá. Eu tô usando todo dia. Daqui. É, a senhora tem dela aqui já? Ai, que bom. Eu não sabia que a senhora tinha, trouxe pra senhora. Pra que serve? Fala aí. Ó. Até para levantar bezerro fraco já serviu. Ah, é? Lá em Minas a mãe morreu, aí ficou o bezerrinho lá, sem mamar. O rapaz tira 30 folhas dessa daqui, um meio litro de leite e mão como de água. Todo dia deu pro bezerro, seis de tarde, levantou o bezerrinho. Coisa que tá mais linda do mundo. Aqui nós vamos fazer com suco de abacaxi, faz ele com suco de limão se quiser, faz com melão se quiser. E come puro. Salada. Come puro. Salada também. Come em forma de salada. É. A senhora conhece isso aqui? Mas não tem espinho. Tem. Tem. Isso aqui é um pomar, lá também diz que é remédio. Isso aqui é a chamada carne do pobre, né, que eles falam. É carne do pobre. Tem mais proteína que a carne, mais proteína que um bife. Mas diz que é bom pra artrose também? Pra tanta coisa, pra diabetes, pra diabetes não, pra colesterol, pra artrose. Nossa, só não faz nem criar cabelo na cabeça, senão eu tava com meu cabelo já tudo criado. Não faz não, ficar bonito também não faz não. Não, em todo caso ajuda bastante. Aí eu trouxe pra senhora, porque nós vamos usar isso aqui, ó. Eu não sabia que a senhora tinha. Que coisa boa, mas eu tô comendo. Que bom que a senhora tem, fico feliz. Que melhora. Né, dá pra comer duas vezes. É, mas é duas vezes por dia, sempre à tarde. Eu tô uma vez só. Duas vezes por dia. Isso aqui foi de uma padaria que fechou e eu comprei várias, daí eu... Ah, trouxe uma pra senhora. Obrigado, Madalena.
fazer pudim. E o mel, meninas. Esse é mel mineiro. É mel da seca esse daí. E esse mel é bom. Esse é da seca, mel da seca. E esse aqui eu ia fazer um negócio de banana. É mel da seca. Eu vou deixar pro senhor. O que é isso aí? Farinha? É essência. Isso aí é... Aveia. Esse aqui é farelo de arroz. Farelo de arroz. Certo? E nós vamos fazer o suco. Vai fazer o suco. Fazer um suco e esse abacaxi que o seu João ganhou de presente. Aqui. De nada, dona Lula. O que, que é isso daí? A hora pro Nobis. Vai fazer o suco dele? É. Vai abacaxi com hora pro Nobis. Hortelã e abacaxi. Então bora fazer pra levar como é que fica esse negócio aí. Vai ficar a mistura de hora pro Nobis com abacaxi. É. E bolo de banana. Bolo de banana da Madalena. Vai, bolo de banana dela deu o que ver, viu? Fez um... Tá gostoso, dá mais pra vir. O que é isso aí, dona Nena? Você trouxe aí iogurte? É feito com coalhada de leite, uhum. Gelatina e leite condensado. Olha só que diferente, né? Madalena, quer que eu corte isso pra você? Bem? Quero. Vai. Lavar um pouco. Você grava pra mim aqui então? Você grava pra mim? Pode desligar, porque eu vou lavar o copo. Vai lavar o copo? Então lá. Essa banha aqui, ela está sendo cozida num sistema diferente, porque ela foi passada pela máquina, né? Essa aqui que dá aquela banha branquinha, né, dona Nelly? É, essa daí mesmo. Demora muito tempo para ela apurar, não? Demora. Dá mais no gás, né? Essa aí é a parte mais mole? É, a parte mole. Não, é ruim de cortar, né? É. Daí eles moem, cara. Eu nunca moí, eu fritava acima eles. Tem que moer na máquina. Daí ele triturado e ele derrete mesmo. É, derrete rapidinho. Então aqui vai dar uma banha bem branquinha. Ele que falou pra mim é isso aí, né? É. Vou lavar minha mão aqui agora, que a Madalena disse pra mim. Que vai fazer um suco. Tem que lavar o abacaxi, que eu não lavei não. Melancia. Melancia? Melancia não? Se eu fosse melancia? Ah, mulher. Abacaxi, homem. Se você não tem um... Não. Não chega. Dá você mesmo. Tirar só o veneno de cima, né? Né? O homem que fez a instalação nossa aí, o Paulo... Eu gosto de passar ele com a coroa, que eu seguro na coroa, você não. Se demorar muito, eu vou ligar na ouvidoria. Eles têm medo de falar da ouvidoria. É, porque eu estava lendo no almoço na coisa, que decidimos atender. Então, duas vezes eu liguei. Outro dia, só falar no eletrônico, fica aquela coisa tocando no atendimento. É, essa faca de dentro, eu fico mais aqui. Sim, tem outras facas aqui, mas eu acho que cegou de tanto ele cortar o tocinho. Mas aí depois eles atendem. É um pouco cega essa daqui. Acho que tem que falar isso, de ligar na ouvidoria. Que daí eles dessa daqui, ó. É, porque ela falou pra mim, né? E acho que foi a mesma que falou pro Jô. E já tinha vindo arrumar, já tava feito. Ó, tá melhor, não? Todo do mesmo jeito. Foi na minha casa. Tá melhorzinho, porque ela tem a lâmina mais estreita. O né? E o bico de luz ao bumbum, né? Aí o vizinho tá sem arrumar. Não deu, não. E o bar ficou ontem, né, João? Tem força também o dia inteiro. E antes de ontem de noite deu um estouro. Umas 8 horas da noite que tem um estouro. É, lá, mas porque tem mais que foi lá em cima. Onde está o óleo? Olha esse trator, João. Bom, pessoal, vocês estão vendo que eu não sou prático, que nem o chinês. Né? O chinês corta pra caixa desse aqui em segundo. O chinês é. Aquelas facas dele lá, aquela prática dele lá, beleza. Eu não sou bom nisso, não. Vai ser, sou teimoso. Você vai ser bom pra tomar o suco. Ah, isso aí eu sou. Mas pra fazer isso aqui, na minha simplicidade, eu vou fazer do jeito que eu sei. Só que daí era lá em cima, perto do trigo. E o nosso tio lá que perdeu bastante, né? Depois veio a força meio dia ontem. Perdeu? Nem sei se isso. Perdeu mais de 3 mil frutos porque ninguém quis comprar. Ai, que judiação. Foi de noite mesmo daquele dia. Bem, não vai tirar tudo isso aqui não, ela vai coar, não vai? Ah, se ela tiver uma peneirinha, eu vou coar. Que coisa, liguei pro marido, não, aqui tá tudo normal. Vai cortar? Pode, pica pra mim.
fica o menor possível que você conseguir. Aí o problema estava no relógio dele. Vou ter que pegar um. Bom, agora a Madalena vai tomar conta do resto aqui, porque até agora eu fiquei incomodando aqui, cortando. Então aqui nós temos as duas águas, o abacaxi, liquidificador, Ora Pro Nobis e mel. Aqui, Ora Pro Nobis e hortelã também. Vamos lá, dona Madalena. Dona Nelly. Primeiro eu vou pôr a água. Vou passar pra de cá, porque aí não tá. Tem uma peneira pra me pôr o suco? A água sem suco mesmo. Busca a peneira primeiro. Vamos lá. Vamos lá, dona Madalena. Água, um pouco de água. Agora nós vamos bater o abacaxi. Eu acho. Agora está passando na peneira. Agora vamos pegar, passar na peneira, tirar o bagaço e vamos voltar para cá novamente para a Madalena continuar, né? Você aproveita essa mesma, né? Fica mais forte, né? Assunto lá, né, Madalena? Thank you.
Continuando. A Dani vai colocar um pouco do suco já, que já foi batido. Agora vão ora pro nobis, folhas de ora pro nobis e hortelã. Aí vou colocar umas 6 folhinhas. Coloca tudo, bem, pode colocar tudo. Tudo sim, é muita coisa. Pode colocar tudo, por gentileza. Vai ficar muito gosmento. Não vai ficar, não. Pode colocar, sem problema nenhum. Por que você não vai colocar o hortelã agora? Não vai ter que bater tudo junto? Pode colocar. Mas é muito hortelã, Cícero. Se não for suficiente, a gente vai completar com açúcar. Contra a nossa vontade, mas vai ter que ser assim. Tomara que dê, Madalena. Não, senhora, você deu pra ela que ela é dela. Acho melhor deixar bater um pouco mais, hein? Tá bem triturado. Vai então. Segura aí, deixa eu ver aqui como é que ficou. Pode beber tudo. É. Tá bonito. Espero que vai ficar gostoso também. Roxa, roxa mesmo, não tem, né? Só acha que a casca aí é uma batata, eu nem compro, mas é quadra, quadra. Pode ficar 8, 10 dias no sol que minha mãe fazia. Amanhã sabe, ficava aquele mel na mesa. É, isso. Se ele não tivesse umas pedras de gelo. Seria bom. Ô, dona Nelly, não tem gelo, não, né? Vê na, no congelador dessa geladeira que tiver. Mas não dá chuchu disso. Tá pronto, Madalena? Ué, mas. Bom, agora a Madalena acabou de coar. Também tem tempo, não tem. E conforme a gente usa a hora pro nobis, ela engrossa, né? Ela tem um. Como é que eu posso falar? A gente fala bababá, a palavra baba não tá certo. Ela tem uma gosma. Como é que chama aquilo lá, bem? Bom, eu tô passando vergonha aqui, mas tudo bem. Não vou apagar isso aqui, não. Como é que chama isso aí que fica grosso assim? Uma baba, uma gosma. Ela é gosmenta. Ai, ai, ai. Eu vou pesquisar no Google pra saber que papo é esse, gosmenta. Vamos servir agora pro pessoal. Espero que eles gostem. Tá meio azedinho, sabe? E tá doce? Tá gostoso? Ah, é. É, não tá. Não tá melado, né? Doce, vou pôr aqui porque vai ser mais fácil. Só deixei a parte de trás da casa. É bom que tenha um pouco de adubo. Vamos lá? Mas eu pus adubo, né? Só deu rama? É louco? Agora, agora ele tá pronto, agora é só a gente. Ali dentro, tá dentro da casinha. Com aquele vento, foi o pé de Dália também, hoje que eu marrei. Um pouquinho pra cada um, né? E eu vi também. O dia que você pode buscar capim lá, daí eu. Será que é da miudinha ou é da grandona? Ela fica até bem acima. Já dá até cheio de Dália, amarela. É. Você vai beber? Não pode tomar muito, que é remédio. Não põe muito, não, viu, irmã? É, é o pronobis, o hortelã, vamos. Você vai beber, Júlia? Isso aí é bom porque ele tira a fome. Pega mais copo, tira mesmo? É, ele ajuda a tirar a fome. A senhora toma um copo desse aí, como um prato de comida, duvido que você vai sentir fome. Nossa, tá sem açúcar. Tá vendo? Você já tá acostumado a tomar as coisas meladas? Pra mim tá bom, sim. Aí, ó. Doce também, pra mim tá bom. Dona Nélia já tá comendo 1 quilo de açúcar por cada copo, é? Depois o diabetes sobe. Aí acha ruim, né? Fala, ah, meu Deus. O que que eu comi? Hein? Por que será que eu tô com a minha diabetes alta? Não, mas diz que o açúcar, ele prejudica muito a dor no corpo da gente também, né? Nos ossos. É o açúcar. Não usa açúcar em nada. E aí, a senhora gostou? Como é que foi? Delícia. Pra falar a verdade, viu? Eu gosto também. Daqui um dia você vai ver. Tem gente que não gosta, mas eu gosto também. Bastante. Eu acostumei, né? No YouTube. Mas eu não tenho? Mas a Gi tem? Ah, o celular. Ela vai ver, vai pro mundo inteiro, não é aqui. Sim, isso aqui é o seu, ó.
Você pegar lá, você entrar no... No YouTube, no canal do Cícero. No canal do Cícero Pereira, você vai ver você bebendo o suco. Tomando esse suquinho aí, ó. Você gostou? Só dá pra ela entrar, Cícero Pereira. Ela vai achar tudo que você tá fazendo aqui. Eu vou arrumar a muda pra fazer chá lá pra vocês, deve ser aqui. Fazer suco pra vocês, viu? Chá, olha. Ela falou pode ser com qualquer fruta. Eu tomei com laranja, com limão. Gente, aqui é o terceiro tacho já, viu? Terceiro tacho. Chega mais perto aqui. Daí. Mudou o lugar do... Mudamos o lugar aqui. Ele deixou escorrer água? Ele jogou água em cima pra não estourar o piso, né? Se bem que não estoura não, esse piso aqui é... Desestavado. Paralelepípedo. De pipi, lerera, pá. Ao contrário, paralelepípedo. Do pipi, lerera, pá. Do pipi, lerera, pá. Eu estava brincando com as crianças falando isso aí. Paralelepípedo, do pipi, lerera, pá. Olha que beleza, ó. Terceiro já, ó. Gente, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Bonito, né? Vamos lá, bem? Vamos. Tá quase no ponto, mas não deu ponto ainda. Eu estou com a Madalena aqui nessa roça de quiabo da Dona Nelly. Ela, aqui ela planta abóbora, ela planta mandioca, milho e tudo mais. Só que agora ela plantou, dessa vez, quiabo. Tem uma espécie de feijão ali? Feijão de corda. Melhor. Feijão de corda. Ali. Aqui o caruru, ó. E nós estamos procurando caruru. Para mostrar para uma senhorinha que está ali. Então nós temos aqui um pezinho de caruru. Pezinho não, e pezão. Cheio de espinho já. Tá bonito ele, esse, né? Esse aqui é aquele espinhozinho. Como é que fala? É. Cabeça de... É, isso aí não é... Isso aí é um, isso quando pega no pé da gente, quando tá seco, a gente pisa em cima, quer chorar de dor. Vou pegar esse pedacinho, esse daqui, pra ela poder ver, bem. Pega só um... Só a ponta mesmo, pra ela conhecer. Pra ela conhecer. Conhecer não, ela conhece, né? Só quer lembrar, né? Tem espinho. Levar lá pra ela. E pra comer, a gente tem que tirar as folhinhas, assim, ó. Mostra pra ela lá. Tem que mostrar pra ela. Tesoura. Vamos lá, então, pra ela poder ver? Então vamos. Tô comendo um salgadinho aqui, né? Faz 15 dias fez o vinho. Pé de pimenta, dedo de moça. Eu não escuto dedo do domingo ali, você fala pra mim escutar, mas eu não escuto dele. É, ela fez. Ela falou que eu quero falar com a moça aqui. Daí acertou, dela foi. Ai, não, não. Foi, só ali. Aí o caruru, ó. Esse aqui que é o caruru, ó. Ah. Só que esse aí tá um pouco velho, tá um pouco passado já. Tem que ser o mais novo, né? É, mais novo. A folhinha dele já tá tudo picada, tá vendo? Por formiga. Tem, mas daí eu tiro as folhinhas aqui, ó. Ó, eu corto com a tesoura as folhinhas aqui e aqui, ó. Ah, então é outro tipo. Porque tem lá em casa, tem espinho e outro. Mas tem. Não, esse tem espinho também. Esse tem espinho também. E tem um também que não tem. Tá cheio de espinho. Mas é isso aí mesmo. Mas eu acho que tem um que ficou aí. Tem um que não tem espinho. Ele é mais verdinho que esse aí. Esse é puxado pro amarelo. Olha aqui. O que tem aí? Aranha.